Salve, salve, galera, beleza? Rise Game na área com mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo aqui a gente vai estar apresentando para vocês, galera, são quatro mods, beleza? Então fica aí até o final do vídeo, quatro mods bem legais. Então vamos lá. Primeira coisa, esse Volvo, tá? Volvão top aí. Esse é o Volvo do O'Hara, né? Atualizado aí para 1.49. Esse caminhão é bem legal. São vários opcionais aí que você pode estar fazendo de configurações. Olha a quantidade de chassi que tem aqui. Tá? São várias configurações mesmo aí, dá para jogar com esse caminhão aqui por muito tempo aí no jogo, até porque são várias personalizações aí que você pode estar fazendo. Sabe, tem alguns modos que a gente acaba enjoando, mas pelo tanto de config que dá para você fazer nesse mod aqui, dá para jogar com ele aí muito tempo aí no ETS2, né? Ou em mapas brasileiros ou até mesmo em mapa gringo, né? Se você gosta de jogar em mapas europeus aí, tem várias configurações aqui que você pode estar fazendo. Inclusive, tem até uma opção aí do chassi mais rebaixado, tá? Download do Volvo vai estar na descrição aí. Ele está 100% compatível aí com as DLCs de acessórios da Volvo, né? Que foi lançada há um tempo atrás pela SCS. Ele tem também aqui o opcional de você colocar esse GPS diferenciado aqui, ó, no painel, ou o computador de bordo aqui, né? Com as informações ali de transmissão e velocidade. Lembrando que para isso funcionar, você tem que ter a DLC de acessórios de cabine, tá? Para estar funcionando, tá ok? Então aqui você tem configurações de volante, você tem também o GPS padrão ali, caso você queira estar usando. Você pode também usar o GPS aqui também, se você quiser, né? Como eu disse, está compatível aí com acessórios de DLC de cabine. Aqui você tem opcionais aqui para mudar a janela lateral ali, né? Se mudando aqui, ele fica com a janelinha lateral aqui também. Aqui nesse domizinho você vai ter opcionais de luz interior, né? Ou os emblemas aqui da Volvo, né? Tem dois opcionais aqui do emblema da Volvo. Não tem mais alguns aqui, tem quatro. E tem aqui luz da cabine. Lembrando que para essa luz funcionar, você tem que estar com luzes secundárias ativas lá na configuração do jogo. E você acende na letra O, tá? Externamente aqui você vai ter o opcional aqui do badzinho aqui do letreiro, que você pode estar trocando. Vários opcionais aqui de lentes do farol. Aqui nesse bume você tem opcionais de proteção do para-choque aqui. E aqui você tem o opcional da placa, né, da SS ou a Edit com o seu nome, tá? Você pode estar editando aqui. Aqui você tem os opcionais de para-choque. Para-choque baixo, para-choque mais alongado ali, para-choque com bigodinho. E tem também para-choque heavy duty, né, fora de estrada aqui também, você pode estar colocando. Aqui você tem opcionais de grade, pode estar trocando também, né? Colocando a pintura. Tem aqui opcionais dos bedzinhos aqui para você colocar mais alguns acessórios. Aqui é a grade principal que você pode estar trocando também. Várias configurações aqui. Inclusive tem ela no Chrome aqui para quem gosta, né? Você vai dar na cor aqui do caminhão, por exemplo. Você vai ter aqui alguns opcionais aqui de pintura, né? Que você vai ver que vai aparecer aqui para você. Aqui tem o adesivo da Volvo, que você pode colocar aqui no teto. Os defletores, né? As configurações aqui de defletores que você pode pôr. Bem legal aí o mod. Opcionais de tanque. Caminhãozão bem completo, tá, galera? Aí aqui atrás, você tem a opção de colocar extintor e escada, mas aí é mais um padrão europeu, né? Aqui no BR, raramente a gente vê esse padrão, né? Então, aqui atrás você tem o opcional aqui. Da bomba, né? Você pode estar pondo também. Ah, então esse aí é o Volvo, tá, galera? Ele já vem também com alguns opcionais que você pode estar colocando aqui no vidro, tá? A logo do FH, em LED, né? A Gil ali, né? A garota. E detalhes, ele acende, tá? Aqui no retrovisor, tem aquele opcional do retrovisor com o tablet, né? Que no caso é aquela câmerazinha, né? Então você pode estar optando por jogar com ele com essa configuração também. Bom, falando aqui do Volvo, né? A gente saindo aqui do Volvo, a gente vem pro reboque boiadeiro, tá? Reboque boiadeiro aqui liberado pelo Fernando Game, modzão top gratuito aí, né? Você tem aqui o opcional da carreta simples, a primeira parte do bitrem e aqui ela no bitrenzão aqui, tá? Modzão bem top, né? Já tem aqui as configurações de pintura. Ele vem com arquivo Edit de Company e de carro, então tá funcionando a maioria dos mapas. Eu tô gravando aqui no mapa RC. Tá funcionando de boa, tá? Além disso, tem também o baú random, também com várias configurações aqui, né? Você vai ter aqui configuração baú, né? E o refrigerado, tá?
Então, aqui você tem aqui as opcionais de chassi também. Você pode estar colocando ali. Aqui você tem a geladeira que você pode estar colocando. Aqui são as luzes de marcação. E aqui você tem ali o opcional do step, com ou sem os pneus ali, né? E aqui você pode estar colocando aqui o opcional ali das proteções laterais aqui também, tá? Então, galera, é um moldzão bem completo, gratuito, tá? Um moldzão free aí. Vai Fernando Gamer, download direcionado lá pro canal dele da boiadeira e do baú, tá? Então tá aqui, ó, baúzão bem top. Pode estar colocando alguns adesivos aqui na parte de trás também, tá? E tá 100% funcional aí em todos os itens, tá? E o outro molde, galera, é o gráfico, galera. Eu tinha comentado a uma live que eu tinha testado o Brutal. E eu não tinha achado que ele tinha ficado legal, né? Nos primeiros dias ali. Só que lançaram outras atualizações do molde gráfico. E ele tá bem legal agora. Tá bem legal agora o gráfico aí nessa versão 1.49, tá, galera? Eles fizeram algumas correções. Ele agora tá com os raios aí, os trovões funcionais. A lua também tá bem funcional agora. E o clima, a mudança do clima tá muito massa, galera. Vocês podem estar vendo aí nas prints aí, ó. Nas prints, melhor dizendo, na mudança aqui dos climas aqui do jogo. É para nas skybox aí que vão aparecer aqui à medida que eu for trocando aqui, mano. Tá muito massa. Tá bem legal mesmo. São várias configurações diferentes aqui. E eu testei em vários mapas e tá funcionando muito bem, tá? Inclusive, o clima de chuva tá bem legal aqui nele agora. Tá muito massa mesmo. Bem top. Lembrando que agora o Brutal você pode estar baixando ele por link externo ou agora pela Oficina Steam. Isso mesmo, tá bem agora mais fácil de fazer o download dele aí, né? A galera que tava tendo dificuldade ali na hora de extrair o arquivo, sempre que eu postava vídeo desse gráfico, alguém comentava que não tava conseguindo fazer o download, que tava bugando lá na hora de fazer o download do gráfico e tal. Agora você vai ali pela oficina Steam e faz o download do molde aí da forma mais fácil, beleza? Galera, então esse aí é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham curtido aí, tá? Download aí do Volvo, download do gráfico, download da boiadeira. E download do baúzão aí, para você poder curtir aí o seu ETS2 aí, beleza? Então é isso aí, baixem os moldes, se divirtam e é nóis. Raiz Game, valeu, tamo junto e eu fui, tchau!